Ele tá pegando. Não existe, velho. Mas esse não é o tema que você colocou, não? O quê? A Bela interessou. Ai, gente, tem alguém aqui? É você? Não. Não? Eu tava de safado, né? Ele não ouviu, o único mais safado ainda. Caraca, que isso? Que isso, Vini? Eu construí. Safa. Só na vagabundagem. Olha lá, onde? Vem, mudar! Não, para aqui! Olha aí! Ah, tá agora mais. Nossa, mano, tiro de 6 dói demais, velho. Tá doido.